Tudo bem com você na sua casa, começando a noite agora com a gente, comigo e com o Diogo. Tudo bem, Diogo? Tudo ótimo, tudo bem com você? Tá maquiado hoje, Diogo? Tô. Passou um pancake forte? Fizeram uma argamassa? Assim. É, tá uma coisa forte, tá bonito, tá queimado. Com o tempo você não fica mais com pé de galinha, pé de Chester. Nossa, abafado, né? Mas olha, hoje eu tava lá fuçando na internet, passando a minha tarde lá, e eu vi uma pesquisa, eu fiquei pensando, esse negócio de questionar a existência da famosa TPM. Então, lá na pesquisa estava dizendo assim, isso é um mito. Como assim? Será que isso tudo foi uma mentira inventada pelos fabricantes de chocolate para venderem mais? Pode ser. Eu como muito chocolate abafado. Eu aposto que essa pesquisa foi feita por homens, né, gente? Porque só quem já teve TPM tem que entender que TPM é uma coisa forte. Quem que diz que não tem nada? É homem, né? E os homens são tão engraçadinhos, né, que sugerem outros significados para a nossa famosa tensão pré-menstrual, conhecida como TPM. TPM. Todos os problemas misturados. TPM, temporada proibida para machos. TPM, tocou, perguntou, morreu. TPM, tente no próximo mês. Pode ser também. Mas olha, eu vou te falar, eu acho que eu sei o que quer dizer TPM. É tendência para matar de raiva. Sua mulher sofre de TPM? Olha, vou te falar, viu? Uma TPM, naquele dia que pega, assim... Então você acredita na existência? Eu acredito na existência da TPM, porque é o dia que você... É melhor até sair de casa, entendeu? Você vai embora. Eu fico mais sério que cachorro em canoa. Coitadinho, com a orelhinha assim. Tadinho.